Diversidade é quando você tem um lugar na mesa. Inclusão é quando você pode falar. Pertencimento é quando você é ouvido. Você é ouvido. A realidade tem mais violências do que denúncias. Mas podemos mudar isso. Eu garanto. Pode contar comigo. Pode contar comigo. Pode contar comigo. Conta comigo. Pode contar com a gente. Se você não é LGBTI+, certamente conhece um de nós. Não? Estamos em todos os lugares. Ruas. Escritórios. Escolas, festas. Famílias. Famílias deveriam ser o primeiro lugar onde encontrar afeto e acolhimento. Em geral, não é o que a gente vê. Quantas pessoas você conhece que não são aceitas em casa? Muitas. A gente passa um filme na mente. Olhe para a sua filha. Irmão. Amigo. Neto. E ofereça. Escuta. Abraço. Aquele abraço. Respeito para sobreviver às humilhações, discriminações e bullying. Tudo isso gera as piores emoções em quem sofre. Saúde mental se nutre com carinho. Verbalize sua dor. Quem define o que é preconceito é quem se sente diminuído. Desde 2019, a homofobia é crime. O Brasil continua sendo o país que mais mata homossexuais, mulheres trans e travestis por crime de ódio no mundo. Crime a gente combate com denúncia. Denuncie. Denuncie, Amona. Denuncie. Afinal, ninguém precisa ser LGBTI+, para lutar contra a LGBTI-fobia. Toda existência deve ser celebrada.